Sugestão para quem tem dermatite de mãos, dermatite de qualquer parte do corpo, mas principalmente das mãos, e que tem o hábito de lavar muitas mãos na rua ou fora de casa, ou que realmente precisa lavar essas mãos, principalmente como nós profissionais de saúde. E eu não posso carregar um pote desse tamanho do sabonete da minha preferência dentro da minha bolsa. Então, duas opções que você pode ter para facilitar você conseguir carregar esse sabonete com você. Uma é usar potinhos pequenininhos de amostras de hotel ou de amostras que o médico dá para você, ou até que a gente compra na internet que é super baratinho. Ou fazer quadradinhos de papel encharcados de sabonete. E aí você consegue usar assim o sabonete da sua preferência dentro da sua bolsa com uma facilidade muito maior e ter fácil acesso a um sabonete que realmente não vai piorar a sua dermatite. Todo mundo sabe que na maioria das dermatites o grande problema é usar produtos que podem ser mais irritativos e mais abrasivos, e o sabonete é um deles. Então, uma forma de você conseguir levar um produto da sua preferência, da sua escolha, que realmente possa te ajudar a não piorar a sua dermatite. Fica a dica, eu vou deixar aqui embaixo como fazer.